festivais All Tomorrow's Parties são dos mais aclamados eventos musicais do calendário internacional de festivais, já que primam pela originalidade e qualidade de conteúdos que colocam os festivais ATP num patamar único do planeta da música independente. Em atividade desde 99, o festival é célebre pela abordagem de programação selecionada todos os anos por vários músicos transformados em curadores. Um festival com história que foi imortalizado através de um documentário do realizador Jonathan Cowett, com a colaboração de imagens de fãs e outros realizadores como Vincent Moon, entre outros. O filme faz uma crónica do conceito e mística do festival através de entrevistas e excertos de performances e dá a conhecer o ambiente acolhedor das congregações ATP e ainda o porquê destas serem consideradas uma verdadeira meca para amantes de música de todo o mundo. Habitualmente realizado em dezembro, em instâncias turísticas rústicas situadas na costa oeste ou sul do Reino Unido, o festival All Tomorrow's Parties tem entretanto alargado a oferta a Londres e até mesmo aos Estados Unidos e Japão. Programadas para o ano estão já duas edições do festival, uma em Londres, outra numa instância turística em Minehead. A primeira com a curadoria de Jeff Mangum, o frontman dos Neutral Milk Hotel, a acontecer de 9 a 11 de março. Vai contar com nomes como Joanna Newsom, a cantora que é também arpista e que nos últimos anos conquistou o universo da música independente com uma abordagem idiosincrática à folk. Também confirmado para o ATP de março está o mentor do Sonic Youth, Thurston Moore, em concerto a solo, ainda a banda de culto slowcore, os Low, os Magnetic Fields, ou uma rara performance dos supra-sumos do experimental japonês, os Boredoms, entre muitos outros nomes em cartaz. Para Londres, de 25 a 27 de maio, além dos mestres de cerimónia, os Mogwai, está um cartaz de peso composto pelos Melvins, os Sleep, Mudhoney, D.O.C.s, entre muitos outros a anunciar. Adicionalmente, estão preparadas duas reuniões promovidas pelos All Tomorrow's Parties, dos Codeine e dos Afghan Whigs, de Greg Dooley, de destacar ainda um concerto especial dos Slayer, que vão tocar o álbum Rain in Blood na íntegra. Tudo isto e muito mais em duas propostas irrecusáveis para todos aqueles que sonham ter umas férias divertidas e musicais com o selo de qualidade All Tomorrow's Parties.